Printa isso, printa isso. Olha o jogo. Bom, são 12:17 do dia 7/4, domingo, e nós estamos atrasados, super, ultra, mega atrasados. Aconteceram vários imprevistos e nós tivemos que reduzir a primeira ideia inicial do jogo a quase pela metade. Digamos que daquela ideia inicial ficaram-se 60, 70% dela. Bom, eu tô dormindo mal desde sexta-feira pra tentar fazer esse desafio que é animar e desenhar em pixel art, que eu nunca... Olha, eu só devo ter feito uns desenhos em pixel art, mas foram desenho de rosto e algo bem estático, bem até com uma resolução alta até. Então agora eu tô trabalhando com uma resolução baixa, então cada pixel conta. E ter que animar ainda, então, cara, que loucura. Mas é muito divertido, tô gostando muito, muito mesmo de fazer, de experimentar esse pixel art todo, toda essa técnica de trabalhar com pixel art, tô gostando muito, tô achando muito divertido. Mas tá sendo um desafio do cacete, tô tendo que parar pra, às vezes pra ver vídeo tutorial de certas coisas, de certos detalhes, certas técnicas. E, bom, vamos lá. Quem tá sofrendo mais que eu é o André aqui, caraca. Pegou legal pra ele a mecânica que a gente tá tentando desenvolver. Porque a gente conversou ontem, sábado à noite, pra perceber que se entregar o jogo sem a mecânica que a gente inventou lá de controlar os inimigos, vai ser apenas mais um jogo de top-down shooter, né? Que é um jogo que se vê em câmera de cima e que atira. Então, por que entregar um jogo a mais, uma coisa a mais, pode entregar algo diferente do que pode ser que... do que todos, entendeu? E tentar uma chance aí no top 3, no top 5 do campeonato. Eu acho que nossa mecânica tem potencial para isso, para ficar pelo menos entre os 10 primeiros. Só que se a gente não colocar ela, o jogo vai ser mais um. Vai ser mais um perdido no meio de milhões. Então não é só criar um jogo em 72 horas. Claro, muita gente entra por diversão. A gente também tá entrando por diversão, mas a gente tá entrando com o intuito de querer é ter um feedback no nosso jogo e querer chegar o máximo possível, e a ambição em primeiro lugar, entendeu? A gente tá entrando para ganhar a parada. Então por isso que a dedicação tá rolando, por isso que é, por mais divertido que seja, é estressante também. Mas é isso aí, a gente não vai entrar para ser mais um. Então ontem decidimos, não, tem que ter essa mecânica que a gente pode cortar do jogo. Aí cortamos inimigo, cortamos tipos de ataque, cortamos até o mapa, tendo diminuído o mapa. Tudo para essa mecânica entrar em jogo, porque só ela acho que é quase um dia de produção. Nesse exato momento acho que ele está começando ela, porque desde sexta-feira até agora domingo foi só para fazer o básico, e demora, entendeu? O personagem andar, o personagem atirar, o personagem ele interagir com o inimigo, tipo, quando atira no inimigo o inimigo morre, quando atira no tiro do inimigo ele anula o tiro do inimigo. Então são várias sequências de ações que foram feitas e que demoram, levam tempo. Então a mecânica principal do jogo ficou para agora. Então a gente tem aí até 2 horas da manhã, de segunda-feira, 2 horas da manhã. Seria depois, seria daqui, não, seria daqui a 12. Se deu, travou. Daqui a quase 14 horas. Quase 14 horas para fazer o 9. Ainda tô montando o cenário, que eu tô com problema de perspectiva,
que é uma parada que eu sempre tive dificuldade no desenho. E eu nunca fui de fazer cenário, sempre fui de fazer personagens. Então tô tendo que criar um cenário, uma perspectiva. Apesar de simples, mas dá um nó na cabeça, porque eu não tô acostumado a fazer. Mas tô dando meu máximo, cara. Vambora. E tentar entregar esse jogo aí de qualquer maneira. Não, de, não um jogo que seja de qualquer maneira, mas entregar o jogo vai ser o objetivo da gente. E o melhor possível. Então é isso aí. Daqui a pouco vou gravar mais relatos sobre esse último dia que tá tenso demais. Valeu. Fala aí, último dia de produção do nosso jogo. Aconteceu vários imprevistos, várias tretas aconteceram. Muita dor de cabeça, mas foi divertido pra cacete. E a gente vai fechar, cara. A gente vai fechar. É hoje, é agora. Então, vamos lá, velho. Take four. Você agora a gente monta primeiro uma vídeo, né? Primeiro o vídeo. Porque enquanto você me dá o vídeo, eu vou colocar ele no game. Aí você começa a falar. Porque o vídeo já tá, sei lá, 10 minutos? Tá, é, beleza. O mapa a gente vai ter que decidir ainda. Show! Agora, finalizar o trailer do jogo. Trailer não, intro. Intro barra trailer. I was holy, I was sacred, I did everything for them, for her, and despite all my sacrifice, they betrayed me, they blamed me for sin, but my sin was only to love her. Now they cast me away from the light, and I'm here. One more girl hoped the soul in the underworld. But not for so long. I'm gonna get my revenge. And I will show her what I'm capable of. And they will redeem me. Or I will make them. Tem mais de meia-noite, tem 2 horas pra entregar o jogo. Pensa assim. Nervoso, cara.
É no mesmo jogo. É, tá no final, tá no início. Gente, só não sei se sei, Fritz. Tá no final. Achei. Velho, faltando um minuto. Alguém deve ter acordado aí. Acho que deu meu pé, acho que são bem. Tenho coragem de apertar esse botão de estar. E ó, vamos botar uma regrinha. Uma hora antes. Uma hora antes. O dia inteiro foi ser prova na escola. Não, cara, prova não era uma hora não. Trabalho. Duas horinhas, é, duas tá ótimo, a gente viu que tipo, você foi com 10 minutos, duas horas tá ótimo. Cara, a jogada do Mihá foi sensacional. Zipar, cara, eu nem acreditei que foi metade. Metade, caralho, foi quase um terço, tava 320, foi pra 120. E o Mihá ainda tem uma possibilidade de zipar menos ainda. Não, eu lembrei do Mihá porque você baixa o jogo do zipado. Não, calma aí. Apaga a parte que você gente. Não tem parte não. Tá aí. Ah, tô tomando zoado, né? Blá. Agora a gente tem 3 dias pra botar sal. Por que ser? Que? A gente tá virando. Caralho. Como assim? Que linha tem. Soltar o tiro. Era impossível, não tinha mais o que fazer. Mas caralho, como é que eu não vi isso? Cadê a Leva? Não, a Leva vai vir, a Leva demora um pouquinho. A Leva vai vir. Fica lá embaixo, fica lá embaixo. Zé. Caralho, moleque, como é que você... Caralho, com os olhos também. Foda, meu Deus, escolhi. Tá bom, tá bom. Caralho, isso foi um crime. Ah, não, já sei qual foi o erro.